Olá pessoal, aqui quem fala é a Drica, trazendo mais um vídeo para o canal e atendendo a pedidos. Estou trazendo hoje Happy Wheels. Muita gente ficou pedindo: Drica, joga Happy Wheels, joga Happy Wheels. Eu particularmente acho esse jogo tosco, tá? É tosco, mas assim é divertido, o pessoal gosta, tal. Eu acho assim que ele é tosco no sentido que, né, o cara se estrupia todo, se quebra e muita fratura, isso, aquilo, outro. É muito esquisito, galera, muito esquisito. Mas, como vocês pediram, eu vou tentar jogar essa bagaça. Vamos lá? Deixa eu ver aqui. Pokémon Training. Eu sei que tem que escolher aqui um level, né? Alguma coisa assim. Crime City. Ah, vamos nesse aqui, eu não sei. Diga aí nos comentários qual é o level que vocês acham mais bacana. Quem sabe eu trago na próxima vez. Meu Deus do céu. Como é que funciona essa bagaça? Tá batendo aqui. Como é que roda isso, gente? Que maluco. Vamos, vamos, vamos. O carro não anda. Vai. Oh, God! Anda. Ah, Vasca, tá. Cacetada. Olha lá, up, accelerate, down, decelerate, left. É, não tá andando. Bom, agora o cara morreu também, né? Que porcaria. Vamos de novo. Restart level. Up, accelerate. Vai! Vai, mano. Putz, grila, que coisa mais chata, mano. Não, eu vou escolher outra coisa. Pera aí. É, este menu. Vamos escolher aqui. Deixa eu ver. Ah, vou nesse aqui mesmo. Vamos ver. Vamos lá. Ó, já comecei errado. Pra trás. Pra trás. Vem aqui. Oxi, bora. Nossa. Ai, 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 ai. Ai, meu Deus. Ai. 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 Vamos lá. Impulso. Impulso pélvico. Ai, meu Deus do céu. Não sei nem o que que é isso. E o cara ficou preso. Cisco, acho. Ai, nossa, consegui. Ai. Vai. Aproveita que ele tá comendo. Dinossauro ali de novo. Eu acho que ele vai morrer agora. Não! Foge! Ele perdeu o capacete! Ah, não! Se ferrou!
Tava até demorando, né, galera? Vamos lá. Beleza? Vamos restart mesmo. Restart level. Tudo bem. Bora lá. Pula. Ai, ai, que saco. Pula. Ai. Nossa senhora, até que tá passando bem. Vamos lá. Ai. Mano. Ai, caraca. O cara tá sem uma perna. Que horror. Mas ainda tá vivo, né? Vamos lá. Ai. Ah, não. Cai de novo aqui. Pra lá do que pra cá. Eu acho que agora ferrou de vez. Nossa senhora. Eu acho que não tem jeito, não. O cara já foi pro saco, galera. Foi pro saco, foi pro saco. Ai, que coisa mais horrorosa, mano. Vamos procurar um outro. Vamos procurar outro. Vai, aparece. Cadê a lista? Vamos lá. Vamos procurar. Se carregar a lista, né? Eu agradeço. Ai, ai, ai. Ah, vamos lá. Eu não conheço. Tá bom. Vai. Nossa, o que que é isso? Estrupiou-se. Se estrupiou. Asa zumbis. Ai. Ai, sai da frente. Ai, ai, ai. Ai. Coitada dessa criança. Ai. Nossa. Porra, vai, vai, vai. Sai daí. Vou pegar um impulso. E empurra. Aleluia, irmão! Passei! Que bom, que bom, que bom. E aí? Legal. Muito fácil esse. Vamos ver outro. Ah, cara, não sei. Epic Jump. Nossa. Select your chart. Vamos com esse carinha. Vamos lá. Nossa. Ai, já se ferrou. Foi pro saco. Vamos tentar de novo. Nossa. Outro. Que é isso, cara? Que coisa mais medonha. Bom, mas já que estamos em Halloween, né? Em ritmo de Halloween. Então. Tá bom, né? Devia ter alguma coisa de Halloween por aqui. Welcome to Wipeout. Vai se ferrar. Já se ferrou. Ah, não.
devagar te leva. Devagar. Devagar, devagar. Devagarzinho. Ah, opa, devagar. Ai, ai. Ah, não. Não. Ai. Failed. Try again. Tá, vamos lá. Devagar. Devagar. Ops, aí. Pô, o cara não se ferrou, mas também não tem como sair daqui, né? Tá? Não tem como sair. Tchum. Ah, vamos se ferrar de uma vez. Dançou, garoto. Tá, vamos escolher outro. Paranormal. Não. Vamos com a gorda. Vamos com a gorda. Vamos. Que é isso, mano? Mal cheguei. Que é isso? Ah. Eu mal cheguei. Ah, eu não entendi. Ah, coitada. Ah, ferrou com a véia. Mal cheguei, já fui acertada de... por flecha de tudo quanto é lado. Não, não. E aí? Que isso? Não. Poxa vida, que merda. Sair, o cara é pra tomar porrada na cabeça mesmo, não tem jeito. Beleza, então, falou. Bom, galera, o vídeo fica por aqui. Like favorito pra ajudar na divulgação e um super beijo. Espero que vocês tenham curtido, hein? Fui.